filmar o queijo, a gente tirando o queijo. São as professoras que fazem esse trabalho junto com a gente aqui. Ainda depois a gente vai ver aí. É porque ela ia cantar, cara. Ela que eu gostei que ela cantasse agora quarta-feira, meu. Desse jeito não vai dar certo, meu. Vai colocar a agulha de baixo para cima, bem rente na madeirinha, tá? Aí essa agulha aqui tá seca, ó. Não sai não. Você vai agora, a sua agulha tá lá em cima, tá? Tá. Agora você vai vir para baixo. Do mesmo jeito. Na mesma direção? Não. Mais ou menos assim, inclinado, ó. Do outro lado de baixo, ó. Do mesmo jeito lá, ó. Pode continuar assim? Pode ser na mesma direção. Você vai meio inclinado. Pode ser. Pronto? Todo mundo foi para baixo? Vamos. Você passa por baixo da linha e pega lá em cima. De arrecadar a verba. Projeto.
vocês demais. Porque ele falou que acabava. Aí tô chegando lá, fala, professor, tô com o irmão do meu bem. É isso, tá me passando. A Laís, ela ia falar assim. Aí vem. Gostaria de chamar a Daiane para vir participar com a gente e ela vai cantar uma música para vocês. Pode vir, Daiane. Boa noite, gente. Obrigada. Vamos lá? No sertão, mãe que me criou, leite seu nunca me serviu. Preta foi que amamentou filho meu e o filho de meu filho. No sertão, mãe preta me ensinou. Oiê, os meus irmãos não vão dar esperança. Oiê, os amores não me encontram. Tá nosso mundo vão brigar. Oiê, do tempo do dilúvio. Daiane, junta aí. Futebol, né? Legal. Gente, tá dando pra ver ou só ver a Ah, segura aí. Tá vendo meus dentes aí? E aí? Vou fazer outra. Isso aí, não tem cuidado, vai dar Tira a cadeira, tira a cadeira. Tá pronto aí? Não, peraí. Então vai logo. Cadê a Shirley? Cadê a Shirley? Shirley! Ah, meu Deus do céu. Se você tiver a paciência que Deus te deu, vai ser Já bom, tá. Vai, galera! Vai, vai. Resolvida, quem disse que eu não dou? Tá todo mundo aí? Fazer o quê? Nossa, meu cabelo Vai ou não vai? Que calor é esse? Esse é o resultado, já são alunos que estão querendo fazer outras coisas. São ex-alunos e alunos da escola. São dois disso. Ai, que vergonha! Cadê? Eu quero abrir aqui, ó. Ai, que vergonha! Eita, tá todo mundo bonito? Pra que isso hoje? Agora silêncio. Nunca vi banheiro de mulher silencioso. Por favor, meu saco. Seu saco? Fala uma coisa aí, ó. Assim, ó. Eu quero alegria, é o último espetáculo. Todo mundo animado. O Tô de novo. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três. Um,
dois. Ó, já marquei aí. Baiana gosta de rodar e de ser bunda. Baiana gosta, ela quer rebolar. É baiana, é baiana. Eu sou o professor Edson, da... Para. Eu tenho que guardar... Para. Olá, sou o professor Edson, professor da escola... História da Escola Esmeralda. Um dos coordenadores... Vamos lá.